leite, um copo de leite condensado caseiro, 6 ovos, 2 colheres de sopa de manteiga, 3 colheres de sopa de maisena, meia xícara de açúcar para caramelizar a forma. O pudim, apesar dele ser um doce, que a gente deve ter um consumo moderado, né? Não podemos sair por aí comendo pudim, né? À vontade, porque ele leva açúcar e outros ingredientes. A gente trouxe uma forma da gente estar enriquecendo. Então, mesmo para aqueles momentos onde a gente vai estar consumindo com moderação, como uma sobremesa no final de semana, eventualmente, a gente tem possibilidade de ainda assim fazer ele ficar um pouco mais saudável. Por isso que a gente trouxe essa receita à base de batata doce. Então, para essa receita, a gente vai estar usando a batata doce branca. Por que a branca? Poderia ser a roxa ou a abóbora, mas a gente também julga importante manter a característica original do produto, né? Então, daqui a pouco vai ficar meio estranho um pudim roxo, né? As pessoas não vão ter tanta vontade de comer. Então, por isso que a gente usou a branca. Mas até desafio vocês, lá em casa, tá testando se tiverem acesso à batata doce laranja ou a roxa. Quem sabe vai ficar bonito, né? Mas para isso a gente vai usar a branca. Então assim, a gente vai começar colocando no liquidificador o leite. É bom sempre colocar os ingredientes líquidos no final, porque facilita. Como a batata ela é bastante pesada, na hora de bater facilita. Então para essa receita vai 400 ml de leite. A gente está usando aqui o leite integral, né? Mas também a gente poderia estar deixando ela mais saudável usando daqui a pouco um leite desnatado, que não vai fazer diferença nenhuma, né? E vai estar diminuindo a quantidade de gordura do meu pudim. Então a gente usou 400 ml de leite. Nós vamos colocar 6 ovos. E aí também o legal é se a gente tiver o ovo da propriedade, né? Que sabe o que vai estar consumindo, não é um ovo cheio de hormônio como esses que a gente compra. Aqui nós não temos escolha, a gente comprou no mercado mesmo e não é colonial. Mas se vocês tiverem, melhor seria usar o caseiro, né? Então a gente vai usar 6 ovos. Nós vamos colocar 1 xícara de leite condensado. E aqui vocês podem ver que é o leite condensado caseiro. Por que que é o caseiro? Porque aqui a gente usou para fazer leite e melado ou açúcar mascavo. Então ele é um produto com bem pouco açúcar, tá? E também que a gente sabe o que tem ali. Diferente desse leite condensado comprado, que é muito mais aditivos do que propriamente leite e tem uma grande quantidade de açúcar. Então também, se tiverem possibilidade de fazer em casa, bem mais saudável. Bem bonito, né? Dá vontade de comer, né? Então vai 1 xícara de leite condensado caseiro. 1 colher de manteiga, também, né, a gente sempre recomenda a utilização ou da manteiga ou daqui a pouco do iogurte natural, integral, né, e não a utilização da margarina. Por quê? A margarina também é um produto bem industrial que não existe na natureza, né, então logo a gente deve desconfiar, sempre que possível substituir. Substitui pela manteiga, substitui pela banha, nesse caso aqui como é um doce a gente não vai usar banha, mas a gente pode estar usando o iogurte integral. E vai também 2 colheres de amido de milho. E a batata doce. A receita diz para usar 1 quilo. Então vocês podem imaginar, de batata doce cozida e amassada. Vocês podem imaginar que vai dar um pudim enorme. Ou 2 pequenininhos como eu fiz ali, tá? Então ele rende bastante também. Como eu falei, aqui a gente pode usar, tá usando a branca, mas se vocês tiverem em casa outra variedade, é até melhor daqui a pouco testar, né? Mas a gente quis manter a característica bem do pudim. Então agora eu vou liquidificá-lo. Nosso pudim tá pronto. Vocês viram que rápido? Super nutritivo e bem rápido, né?
Agora eu vou colocar ele numa forma caramelada, igual essas que a gente sempre usa, né? Eu caramelei com menos de uma xícara de açúcar. Normalmente as receitas recomendam uma xícara, mas é muito açúcar. A gente também pode usar menos, tá? Que tá pro fundinho da forma, tá legal. E o tempo de liquidificar, vocês viram, é o tempo que vocês acharem que tá homogeneizado. 2 minutos já tá bem legal, tá? Prático, gostoso, nutritivo, saudável, né? E barato. Melhor de tudo, barato. Vocês vão ver que gostoso. Então, agora a gente terminou ele, né? Nós vamos levar para cozinhar em banho-maria. Quem quiser pode assar no forno ou, se preferir, diretamente na panela. Faz um banho-maria. Em torno de 45 minutos até 1 hora. Vocês vão ver o ponto. Quando ele firmar, pode desligar. Tá pronto o pudim. Então, botamos na pudinzeira. Agora a gente vai levar para o banho-maria por 45 minutos até 1 hora.